Oi! Vocês sabem o quanto é importante ver e ser visto em várias situações de nossas vidas. Mas tem uma situação em que isso pode salvar a sua vida. Quando estamos andando nas ruas, é importante que a gente siga algumas regras que nos ajudem a ir e voltar a salvo, já que todos os anos muitos jovens morrem atropelados no Brasil. Por isso, ver e ser visto são regras muito importantes. Primeiro, para ver, é necessário evitar as distrações. O celular, por exemplo, pode nos tornar muito vulneráveis. Vamos fazer um exercício rápido. Vou pedir para vocês digitarem uma frase enquanto eu mostro algumas imagens. No final, vou fazer algumas perguntas sobre o que continham essas imagens. Abram seus celulares em algum aplicativo que dê para digitar uma mensagem ou texto. Quando eu disser a frase, as imagens vão começar a aparecer na tela. Vamos lá, peguem o celular. Prontos? Vamos lá, digitem. No trânsito eu caminho de maneira segura. E aí, conseguiram? Então me digam, quem viu só 5 motos? Quem viu apenas 2 carros vermelhos? Quem viu 3 carros pretos? Se você viu só 2 carros vermelhos, você já estaria correndo risco na rua, pois passaram nas imagens 5 carros vermelhos. E você que disse que conseguiu ver só 5 motos ou 3 carros pretos, vocês também poderiam ter sido atropelados, porque nesse tempo passaram 6 motos e 5 carros pretos. Entenderam por que caminhar e usar o celular não é seguro? Nós não conseguimos identificar todos os elementos e, da mesma forma, não conseguiremos identificar todos os riscos que corremos. Outra regra importante é ser visto. À noite, é importante que sejam utilizadas roupas brancas para caminhar ou algum objeto refletivo para que os motoristas consigam identificar vocês na rua. Vejam essas duas fotos. Elas foram tiradas no mesmo lugar, com a mesma iluminação. Me digam qual a diferença dessas duas fotos. Nas duas fotos tem uma pessoa, mas só na segunda é possível notar a presença dessa pessoa ali. Isso porque ela está usando roupas claras, enquanto a outra usa roupas escuras. Mas quero que vocês ainda vejam essa terceira foto. Conseguem ver como os refletores destacam bem a presença da pessoa ali? Os refletores fazem com que a iluminação do carro seja refletida, fazendo com que os veículos que circulam nas ruas consigam nos ver com maior facilidade. Por isso, é importante que quando forem caminhar à noite, usem sempre roupas claras e objetos refletivos para não passarem despercebidos. Então, lembrem as duas regras. Para caminhar nas ruas, sempre temos que ver e ser vistos.